Cidade desceu, Riquelme prendeu, tentou cruzado, levantou no banco do gol, tubiu, Deyverson! Gol! Do Cuiabá! Jogada pelo setor de esquerda, campo de ataque, levantamento do meio da zaga do Corinthians, e um não marca, ninguém marcou, o Deyverson antecipou, o cruzamento saiu na linha de fundo, ele subiu mais que toda a zaga do Corinthians, que o Murilo, que o Gil, e cabeceou pro fundo da rede, Deyverson, para abrir o placar pro Cuiabá, Cuiabá 1, Corinthians 0 na Neoquímica Arena. O detalhe do gol é todo seu, diz aí, oh, só